Sejam bem-vindos ao programa Cidade Brasil. No programa de hoje, vamos receber Paulo Magalhães, que vem falar sobre a Câmara de Comércio Latino-Americana do Quebec, e logo depois vamos receber Júlia Pessoa, que vai falar sobre o seu trabalho maravilhoso aqui no Quebec. Fiquem sintonizados no programa Cidade Brasil, que começa agora. Estamos aqui no programa Cidade Brasil, diretamente de Montreal, recebendo uma visita muito importante para a nossa comunidade. Alguém que já pensou um dia entrar no mundo dos negócios e achou que estava meio nebuloso a chegada no Canadá, mas para justamente responder essas perguntas, eu trouxe aqui, e convidei o Paulo Magalhães, da CLAC, que é da Câmara de Comércio Latino-Americana do Quebec, que vai falar um pouco do que consiste a CLAC e do quais são as ações que a CLAC nos proporciona. Ok. Obrigado, Hamilton. Uh, obrigado pelo convite, pelo espaço. Uh, o spa, a Câmara de Comércio Latino-Americana do Quebec, a CLAC, é uma organização sem fins lucrativos. Foi criada por latino-americanos para latino-americanos. Ela é uma grande parte gerida, é administrada por voluntários. E ela tem, ela atua claramente em três vertentes. Ela tem três áreas claras de, de, de foco, de meta que a gente tem, que a gente busca atingir. De atuação, digamos assim. De atuação, assim. É, que é a área de desenvolvimento profissional. Muito importante. De desenvolvimento empresarial, e empreendedorismo. E de desenvolvimento internacional. Então, em cada uma dessas áreas, a Câmara desenvolve projetos, desenvolve eventos, desenvolve cursos e faz atividades para a comunidade latina e para a comunidade do Quebec e para a comunidade internacional que visa fazer negócio com o Quebec. É, é essa, é no, são esses os nossos centros de, de atuação. De atuação. Eu fiquei sabendo, Paulo, que a Câmara criou um setor brasileiro dentro do, da, da organização de vocês. Como é, realmente, como é que, é que funciona esse setor? Exato. Ah, bom, a Câmara foi fundada em 2007. Ela, desde o do início da fundação, ela é uma entidade visando atender aos latinos então, a todos nós. É, mas de fato, a nossa participação como brasileiros era muito pequena, né? era muito pequena. Era uma, uma, uma... Além de falarmos um idioma diferente, a, né? exatamente a barreira, apesar da língua principal da câmara, a gente tenta sempre centralizar no francês, evidentemente. Mas ela é uma câmara multilíngue, né? Uma câmara étnica, como a gente diz. Mas a gente queria ter essa presença maior de brasileiros. É, eu entrei na câmara em 2012, dentro do conselho de administração, desde então faz parte do conselho de administração tem uma, temos uma colega como diretora de desenvolvimento a uh, desenvolvimento profissional que é brasileira que foi, uma, foi a primeira brasileira uma primeira Sim, a primeiro é Alina um abraço muito especial para a Alina um, um, um trabalho fabuloso ela. que ela tem feito na CLAC. isso exatamente então, ela tem vários projetos e, e foi uma das primeiras pessoas que e, e nós dentro da, da dentro da câmara nós criamos nós decidimos criar esse comitê brasileiro que é o comitê que hoje eu coordeno Uh, além de fazer parte do Conselho de Administração, coordena esse comitê que visa a uh, fazer atividades voltadas para os brasileiros e integrar em, os brasileiros em todas as outras atividades. Uh, para, que, para que... que é muito importante, você falou numa falou frase que eu acho importantíssima: integração. A gente sabe que essa, essa frase é muito Exato. importante para quem está chegando. E os meios de. É um gente... desafio, né? É um desafio. E, como eu sempre disse, como eu falei no começo da entrevista, as pessoas que têm a intenção de montar o um negócio, é, essa é a fonte de buscar realmente informações mais precisas de como entrar no mundo dos negócios. Exato. Entendeu? Exato, sem dúvida. A, a, a Câmara, ela é parte, na verdade, de um grande ecossistema. O Quebec, ele é um, ele é uma, um, um, ela tem uma peculiaridade, a província do Quebec. E o Canadá também, comparativamente com o Brasil, é, que é muito institucionalizado. O que eu quero dizer com isso é que existe uma teia enorme de, de, organizações, de organizações, de organismos que estão aqui para suplantar. Né? O, as iniciativas que você faz, existem várias iniciativas na comunidade brasileira já, e eu acho que é muito importante que essas, essas as iniciativas floresçam realmente, é, que se integrem, mas que também cresçam individualmente, mas existe um, um, existe um grande espaço para se para se usar esse esse grande ambiente que é e na área de negócios é muito importante importante né? e além do mais acho que a importância também da Clark é nós sabemos que hoje uma América Latina imensa que está cada vez mais crescendo no mercado internacional a gente viu os povos se unindo né? cada vez mais as barreiras comerciais sendo é, digamos mais fáceis né de hum. acesso entre as duas, duas partes para nós vermos um pouco dessa interação é toda de América Latina, vamos agora a imagens externas do último jogo, que nós tivemos um clássico do futebol latino-americano entre o Brasil e o Chile. Quem o encontra aqui que está fazendo animação, levando o melhor de música brasileira? O Caio São Alberto, que faz parte do grupo. Swing Samba. Samba swing. Samba, swing. samba swing. Caio, quanta emoção de estar aqui com você. Como é que você está se sentindo como brasileiro, levando e trazendo essa emoção com muita percussão para as pessoas que estão aqui presentes no bar? Primeiramente, gostaria de agradecer pela sua oportunidade de me dar como, para tocar aqui com o meu grupo hoje. E é uma emoção muito grande estar aqui tocando para brasileiro, sabendo que a galera do, do Brasil, que está torcendo aqui pelo jogo, para que o Brasil ganhe essa Copa do Mundo. E é o que nós esperamos, né? Com certeza. E que, como a gente sempre diz, samba, só e carnaval é uma coisa que está sempre junto, né? Nós gostamos sempre disso. E é a emoção do público? Como é que você está sentindo a receptividade do público em ver você tocando e levando todo esse ritmo brasileiro para as pessoas que estão aqui presentes no Bar Levetbê? A galera aqui é bem como quando eu comecei a tocar aqui, a galera começou a dançar, é uma animação bem como, não tem como explicar, é uma emoção bem grande. E quem ganha hoje? Com certeza o Brasil vai ganhar. Yeah. Yeah. Tem que ser. Yeah. Obrigado. Programa Cidade do Brasil sempre cobrindo os eventos brasileiros em Montreal. Fiquem ligados. de volta ao programa Cidade Brasil, depois das imagens do Bar Levettver, onde nós vimos a torcida brasileira que sofreu com o empate e depois sofremos quando a gente fomos para os pênaltis. Que sofrimento, haja coração, viu Paulo? Pois é, verdade, a gente sofreu junto. <laughs> sofreu, todo mundo sofreu junto. O pênaltis não estava mais lá, te confesso, viu? Já não, só queria saber já onde estava o resultado, ficava olhando, não queria mais ver, não tinha mais, mais condições de ficar realmente assistindo. Mas nós vimos aí a alegria dos brasileiros lá no bar. Agora voltando com mais Paulo Magalhães, para nós falarmos um pouco sobre as atividades da Claque. Explica para a gente quais são as atividades que vocês promovem para as pessoas que estiverem agora vendo o programa Cidade Brasil também ficarem inteiradas do que vocês, quais das suas atividades? Claro, o... bom, dentro daquelas três áreas que a gente tinha falado antes, o internacional, desenvolvimento o profissional e desenvolvimento empresarial, aonde a gente faz atividades em cada uma dessas áreas. A... Uh, nós temos uh, desde simples palestras onde a gente vai, a gente vai trazer um especialista para falar uh, sobre algum tema importante muito pra... interessante sempre alguém especialista Exato. na área a gente fez ontem a gente teve um evento sobre só para explicar como funciona o networking aqui no Quebec a gente trouxe uma pessoa uma, um especialista daqui do Quebec para falar sobre sobre networking uh, um mês atrás a gente trouxe uh, um empresário para falar sobre a, a experiência de sucesso dele num, num evento que a gente organizou a gente tem essa tem essa esse costume de organizar eventos que são pontuais mas que tem uma coisa tem uma mensagem tem um tem conteúdo digamos tem um conteúdo. assim que se, que tenha, que seja realmente importante para acrescentar Exato. alguém que esteja querendo não somente entrar no mundo dos negócios mas alguém que queira aumentar o seu o seu Exato. círculo de amizades é, eu acho né? que é importante colocar uh, essas duas áreas são bem distintas desenvolvimento profissional e, e desenvolvimento empresarial porque são duas coisas realmente distintas e que necessitam de desenvolvimento pontual, então a integração, o profissional quando ele chega aqui, ele chega às vezes com, com o profissional expatriado e o profissional, o imigrante, ele é muito, normalmente tem um nível de qualificação muito elevado, é, o que não é porque deixa... Porque muitas vezes também, aquilo que a gente costuma dizer, vezes, as pessoas chegam com um nível de qualificação elevado, mas não sabem por onde começar? Exato, isso. É, cria a gente fica, um... ficamos meio perdidos e que isso sem cria uma sabermos... barreira, né? É, cria uma barreira isso muito cria grande. Uma barreira. Às vezes a pessoa acha que vai, vai chegar só porque fez uma especialização no Brasil, já tá, já tem um nível de qualificação elevado, ele vai entrar imediatamente no mercado de trabalho. Nem sempre isso acontece. É por isso que esse, a organização com uma claque é tão importante para que ajudar, para ajudar a diminuir esse a gap diminuir. que existe. Então essa é uma, uma área na parte de desenvolvimento profissional e na área de desenvolvimento Empresarial, nós temos palestras, mas nós também temos uma formação, que é hoje provavelmente a nossa bandeira em termos de desenvolvimento profissional, desenvolvimento empresarial dentro da Câmara. É uma, uma formação, nós formamos já 80 empresários no, nos últimos 12 meses, a, a gente está com a meta de formar, completar os 100 até, o, até o, um, um espaço de dois ou três meses. A gente tem 100 empresários formados, desses 100 empresários, a gente, a gente visa ter entre 25 e 50% de novas empresas de origem latino-americana, e a gente espera que a gente tenha é, uma turma exclusiva de brasileiros, que a gente claro. tenha um processo de, de, formação. De, de formação. E nesse processo justamente de formação, como é que está sendo a receptividade dos brasileiros Eu... com relação à Claque? ela yeah, foi excepcional nós fizemos o primeiro evento quando a gente lançou o capítulo Pô, não, Brasil da Claque exatamente você na verdade foi com exceção de mim e da Lina se não me engano você foi o primeiro membro da comunidade que que se filiou à Câmara e é um uma pessoa que nos apoiou desde o princípio eu te agradeço e eu faço convite a todos que que têm interesse em conhecer a Claque existem várias várias formas de de, de usufruir, usufruir da claque, exatamente, uma, uma coisa de uma, de uma organização como a Câmara que você é beneficiado, é, você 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 nos ajuda e você está sendo beneficiado ao mesmo tempo porque você prestigia uma atividade um evento é muito importante que a gente tenha massa crítica para mostrar que a gente tem uma união e que a gente tem interesse exatamente, em Exatamente. Por sinal, inclusive nós vamos deixar disponíveis nossos telespectadores, Nós temos duas inscrições gratuitas para fazerem parte da CLAC, Exato. vocês podem nos inscrever na página do programa Cidade Brasil, as primeiras inscrições, não é isso Paulo? Nós vamos justamente dar acesso para que vocês se inscrevam gratuitamente para fazerem parte da CLAC. Exatamente, como membros da, da CLAC, como todos, todas as pessoas que participam são convidados a se inscrever, latino-americanos ou não, eles são, são bem-vindos, existem é, formas de, membre, de membership que a gente tem dentro da Câmara. Então essa é uma das formas, só para complementar, é, mem é, ser membro da Câmara é uma das formas de, atuar, de participar, participar dos eventos. É, seguir a gente no Facebook e no Twitter, que é clac.ca, cclaq.ca. -a. a gente vai botar também no página do, do, Perfeito. do Cidade Brasil Perfeito. Ah, o, o link para os nossos, nossos meios sociais e a nossa página na internet. Mas, Paulo, acho que nós demos todas as informações importantes e necessárias. Vamos aos nossos comerciais, mas antes disso. Obrigado por ter vindo ao programa Cidade Brasil. Obrigado a você, Hamilton. Um abraço e sucesso. Parabéns pelo programa. Vamos para frente. Vamos aos nossos comerciais e logo depois nós voltamos com mais programa Cidade Brasil. De volta ao programa Cidade Brasil, hoje, como convidada também no nosso programa, trouxe, convidei, Júlia Pessoa, atriz, cantora, compositora. Fala para a gente da sua trajetória, Júlia. Nossa, é, apresentadora um obrigada. Né? <laughs> é, bom, na verdade, eu acho que a desde cedo você descobre, né? se você tem o chamado, né? O, e é, eu comecei a, a, eu comecei a, a atuar e, a, desde pequena, assim, no teatro da escola. Mas eu acho que para mim sempre foi a música que foi a mais, assim, que foi a, a arte, a minha arte. Aquela mesmo. que sempre te puxou mais, que fazia o sangue pulsar mais forte, digamos assim. É, minha linguagem, como eu diria. E, e aí, assim, comecei a cantar com 13 anos, sempre em coro, então sempre desde cedo acostumada a trabalhar com equipes, né, com, com vários. Vários cantores. Vários cantores, né? tudo. Isso, Júlia, começou no Brasil. para quem não sabe, você é originária de qual região do Brasil? Recife, Pernambuco. Um, um grande celeiro de artistas, ah, né? Sim. A arte do Nordeste vibra com, com arte, né? De uma certa forma. Júlia, hum. a gente vê nos teus olhos agora que chega a tá? Como você falou, na <laughs> sua cidade. Como é que foi essa, esse desligamento, digamos assim, que não é total, nós sabemos que não é total, mas Júlia sai de Recife. De, rep de repente, Júlia faz música em Montreal. Conta pra gente como é que foi essa, essa tua trajetória De sair de Recife e vir fazer música em Montreal é, Bom, é, como eu, quando eu comecei a cantar no Brasil Assim, profissionalmente, comecei com 13 Mas profissionalmente já com 18 E assim, a gente é, fazia Eu queria fazer é, um repertório um pouco mais refinado E no Nordeste a gente Comecei a cantar com forró, essas coisas Só que chega uma hora que você Eu não sei, eu tive a impressão de que eu queria mais, eu queria usar mais, eu queria novas fronteiras, novos desafios, digamos assim, claro. em termos de artísticos, seria mais ou menos isso? Sim, sim, exatamente. A necessidade de, de explorar, assim, até mesmo de, de me colocar. Eu, go, eu adoro me testar. Eu, eu, eu gosto de me colocar em situações. Como é que eu vou me virar nessa situação? Tipo, como é que eu vou começar a escrever em francês? O que é que eu vou fazer em Montreal? Sabe assim, eu que estou acostumado a encantar mesmo para a prefeitura, sabe, palco, palco grande, mas eu tenho uma coisa intimista que eu gosto também. E eu disse, poxa, então Isso quer dizer que no teu caso, como tu disseste, tu gostas do grandes, do grande palco, dos grandes palcos, mas tu tem um lado Júlia, digamos, aquela Júlia pessoa fora do mundo artístico que as pessoas não sabem, os bastidores de Júlia, aquela coisa mais calma, mais discreta, Nossa, digamos assim. Pessoa que adora montar quebra-cabeça, duas mil peças, sabe aquela mesa gigantesca que eu tenho em casa? Eu <laughs> montei, eu adoro. É, eu, eu, eu tenho um lado, um lado mais assim introspectivo mesmo, em graça das que pessoas. Que ninguém imagina, né? Pois é. As pessoas agora estão começando a perceber um pouco, sabe assim os, os colegas, porque eu, eu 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 tenho, eu sou mais discreta, eu gosto, eu sou muito caseira. Mas assim, quando eu tô no palco, é como assim, eu me, eu me exploro, sabe assim, eu me eu me solto principalmente palco grande, sabe? E eu tenho descoberto essa coisa de fazer parcerias com, com músicos, inclusive do Nordeste também, como a, com a Julie Freitas a gente faz um trabalho legal. É... Isso tudo aqui em Montreal? Tudo aqui em Montreal e também agora com a Laie também que é um grupo percussivo. De maracatu, por De maracatu. Faz um trabalho maravilhoso que eu acho que digamos assim como se fosse até um resgate cultural Nossa. ou exportação de uma cultura diferente que eu, que eu sempre digo a uhum. cultura brasileira é muito mais que o samba. Nossa, em vários e claro. vários ritmos. E como é que tu vê a receptividade do público é, canadense com relação ao, ao trabalho de Júlia Pessoa? Olha, eu, eu assim, como são vários projetos, é interessante. Eu percebo que são vários públicos. É uma, até uma, uma, uma questão que me, que às vezes eu fico, eu fico meio preocupada também com a com porque eu não quero me limitar a fazer um projeto, eu não quero me limitar não, tem, a fazer uma. Te entendo, perfeitamente. E, e assim, eu entendo que tem, tem gente que diz, olha, aquele projeto seu eu gosto muito. E aí, quando vem outros, como assim, né? Tipo, me vê cantando bossa Nova, né? Com um grupo o grupo Só Brasil, e aí, que é uma coisa muito mais, assim, intimista mesmo. E também é música, tem música do Nordeste, mas também tem música do Sul, né? Tem o Choro. Que fica uma parte... coisa bem mais, digamos, diversa, né? Fica uma coisa mais ampla, fica uma uhum. coisa mais rica culturalmente, digamos assim. Pois né? é, e, e aí as pessoas conhecem esse projeto e aí, às vezes, eu, às vezes eu tô, é, a gente está tentando, às vezes tem um pouco de conflito mesmo de interesses nesse sentido, porque pessoas, assim, mas para ela não é cantora de forró eu... e assim eu gosto de dizer, não, eu eu, eu me exploro. eu. Mas já que você está falando que você se explora Tá? Quero ver um pouco da tua exploração que você faz com você mesma. Vamos colocar um vídeo que eu quero que você escolha, um vídeo para que nossos telespectadores vejam um pouco do trabalho de Júlia Pessoa. Qual é o vídeo? Bom, eu trouxe um vídeo chamado Coco da Lagarta, é uma composição minha, e ele é um, um coco de embolada, que a gente chama, um coco de embolada. Então tem um pandeiro, né, um ritmo nordestino, vocês vão ver letras gigantescas, é uma história é voltada bem para criança mesmo, vocês vão gostar, eu acho. Então vamos assistir agora esse vídeo. E logo depois nós voltamos com mais Cidade Brasil. Vejam só meu povo, esse coco de embolado, Sobre a história do cravo e da lagarta. Vejam só meu povo, esse coco de embolado, Sobre a história do cravo e da lagarta. Vejam só meu povo, esse coco de embolado, Sobre a história do cravo e da lagarta. Vejam só meu povo, esse coco de embolado, Sobre a história do cravo e da lagarta. Dona Lagarta, quando chega na roseira Todo mundo acha feia e não deixa de falar Todas as rosas e suas pétalas faceiras Já comentam as maneiras desse bicho peculiar Então o cravo, uma flor mais cometida Já conhece de outras brigas, jeito de rosa pensar Como ele é uma flor sem espinho abre logo o caminho pra lagarta se espalhar Dona Lagarta, uma senhorita descarta, Ficou no seu canto quieta, se mexendo devagar Comia folhas com uma velocidade Que o gravo sem maldade, tentava não reparar um tempo vem então a amizade Uma tal cumplicidade que o jardim não entendeu Quando a lagarta se fechou em seu casulo Meio morta no escuro de um frágil mausoléu Vejam só meu povo esse coco de embolar Sobre a história do cravo da lagarta Vejam só meu povo esse coco de embolar Sobre a história do cravo da lagarta Vejam só meu povo esse coco de enrolar. Sobre a história do cravo e da lagarta Vejam só meu povo esse coco de embolar Sobre a história do cravo e da lagarta Foram-se dias e o cravo angustiado tentando entender o fato que estava a assistir. Será que a lagarta havia se esquecido que o cravo havia dito: Eu vou te levar para sair? Com o tempo, foi perdendo a paciência, achando uma indecência na manifestação pois se a lagarta não queria o passeio era só dizer ligeiro se iria ou não vejam só meu povo esse coco de embolado sobre a história do cravo e da lagarta vejam só meu povo esse coco de embolado sobre a história do cravo e da lagarta vejam só meu povo esse coco de embolado sobre a história do cravo e da lagarta vejam só meu povo esse coco de embolado sobre a história do cravo e da lagarta tinha até rosa ficando preocupada ninguém sabia de nada e o casulo descoloria e finalmente um movimento mais brusco de dentro tudo o involucro revelou o que acontecia. Dona Lagarta estava agora esbelta com um bronze de inseto e uns adornos coloridos. Ela estava bem mais ágil do que antes, com as asas elegantes e os modos tão bonitos. Os boatos eram que Dona Lagarta havia sido internada num spa desses modernos, com maquiadoras, personal, nutricionista e ela ficou escondida até o fim do inverno. O mistério divertia até o cravo que perdoou o atraso graças à transformação. E ela misteriosa, quando questionada, dizia: eu só precisava de um pouco de produção. Vejam só meu povo esse coco de embolar sobre a história do cravo e da lagarta. Vejam só meu povo esse coco de embolar sobre a história do cravo e da lagarta. Vejam só meu povo esse coco de embolar sobre a história do cravo e da lagarta. Vejam só meu povo esse coco de sobre a história do cravo de volta ao programa Cidade Brasil, acabamos de ver o vídeo. Fabuloso de Júlia Pessoa, que vai falar um pouco desse trabalho fabuloso que ela acabou de nos mostrar em forma de vídeo. Júlia, hum. como foi que você se inspirou para compor esse trabalho maravilhoso, que é um coco, não é isso? Exato, é um coco de embolada, que é um, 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 ritmo, um ritmo nordestino, que eu diria que é o rap brasileiro. O rap brasileiro. É, é o rap brasileiro. <laughs> é o rap tupiniquim, made in Brasil. Exatamente. E o, o. Na verdade, geralmente veio a ideia da. da veio a ideia da. Da história da, né, da lagarta, na verdade o desfecho veio primeiro, a coisa de produção, né? E aí, é, e aí assim, veio a letra. Geralmente, quando eu componho, a primeira coisa que me vem é a letra. Começa com uma frase, começa com uma. uma não sei, uma, uma uma ideia, um sentimento. Uma luz, um estalo que vem, é. uma inspiração, digamos é. assim. Algo que vem, te, digamos, incorpora e vem a ideia Exato. e vai embora, digamos Exato. assim e aí eu desenvolvo essa ideia e aí letras enormes jornais jornais porque a pessoa fala muito Enfim, <laughs> letras enormes e aí eu saio cortando né para tentar tipo, tento sincretizar um pouco e depois eu, eu geralmente eu busco eu ou eu crio a melodia com os acordes os acordes. Lá, com, acordes de blues né porque a minha meu conhecimento harmônico é relativamente limitado e eu sempre tenho o auxílio do Andrew Bruat que é ele me ajuda me ajuda tem a tem o Galamba, que é made in Recife, toca comigo faz 10 anos. A gente só trabalhava junto no Brasil já. Tem. E aí, assim, a gente cria um pouco a coisa harmônica. Tem a Valkyria Nunes, que é a minha minha produtora do Brasil, do Nordeste. Isso são todas pessoas que te auxiliam nesse trabalho, né? Me auxiliam. E pô, você falando um pouco, Júlia, compositora. Você faz, inclusive, composições em francês, em outros uhum. idiomas, é. em francês, inglês é, e francês, português. Inglês, português é. E conta para gente, conta para os nossos <laughs> é, telespectadores como é que é essa experiência de compor de repente em outras línguas porque muda um pouco, né? Como, conta para gente como é que é? é. No Brasil eu era professora de inglês e eu morei nos Estados Unidos quando era adolescente. Então comecei a compor em inglês quando eu tinha 17 anos. Então inglês para mim não é um grande mistério sim eu, claro que eu não não posso dizer que eu, que eu me componho com a mesma facilidade componho em português sou professora de português também no Brasil eu também ensinava português então conheço bem o o, o, o trabalho vocabulário mas assim em inglês eu eu, eu eu tenho um pouco mais de facilidade do que com francês francês nossa senhora a gente eu, mesmo processo tem mais também, dificuldade é mais dificuldade vem e a essas ideia essas composições que você faz você costuma vamos supor compor e colocar os arranjos ou seja o ritmo brasileiro ou você procura fazer uma, uma música mais digamos como está agora música mais fusionada música mais fusão digamos assim como é que você vê a, como é que você finaliza esse trabalho olha eu como eu trabalho sempre em conjunto, em equipe é... Eu sou responsável por deixar a música o mais brasileira possível. Okay. E aí os outros, com as pessoas que assim, eu trabalho, dependendo de quem eu estou trabalhando, elas vão, eles vão dar uma roupagem, uma roupagem mais... Uma, uma finalização, digamos assim, que acaba é. criando uma, uma, uma música digamos mais universal, uma música mais Exatamente, do mundo. Exatamente, né? literalmente. E agora, Júlia, atriz. Conta pra gente essa história que eu não, eu não, eu não sabia, ou sabia ou não lembrava. <laughs> não sabia dessa, dessa, dessa nova, digamos, uma das... Qualidades de Júlia Pessoa, hum. atriz. Conta pra gente. Não, é na verdade, eu, com o teatro eu comecei muito nova também no Brasil, mas assim, sempre um pouco amadora. Eu tenho eu tenho eu sou um pouco eu tenho uma dificuldade de me concentrar às vezes, mas quando eu me concentro sai. É, eu fiz é, no Brasil eu fiz cinco anos de teatro e aqui, chegando aqui, eu trabalhei com, com o CAF, né, Companhia de teatro. É, do, do, do Centro de Família, que tem um centro português. E eu trabalhei com a Cristiane, Cristiane Brest, maravilhosa. Que fez com o uma Pânico. equipe realmente maravilhosa. Mas, Júlia pessoa, hum. muito obrigado por ter vindo ao nosso hum. programa. Nossa, Cidade é que agradeço, Brasil. né? Claro. Obrigada mesmo, Milton. O programa sempre vai estar aqui aberto para receber todos os talentos que vierem do, do nosso Brasil. Ficamos por aqui, vamos aos nossos comerciais. Logo após nós voltamos com mais programa Cidade Brasil. Continue sintonizados. Chegamos ao final de mais um programa Cidade Brasil. Fiquem sempre sintonizados todas as quartas-feiras aqui na IC Internacional.